Xarope para tosse seca e com catarro. Vocês estavam me pedindo essa indicação, pessoal. E um dos que eu mais gosto é o cloridrato de Ambroxol, pessoal, que é esse aqui, ó. Existe o Ambroxol tanto infantil, tá? Que é esse aqui. E também existe o Ambroxol adulto. Ele serve para aquelas tosses secas, chatas, irritativas. E também eles servem para aquela tosse com catarro, amarelado e esverdeado. Então, se vocês estiverem precisando de um xarope para tosse seca e com catarro, o Ambroxol é uma ótima opção, tá?